categoria Marcial Soul, fundada em 19 de maio de 1984. Regentes Jorge Bartolomeu e Augusto Reis. Coreógrafo Márcio Fidelis. Nome Fantasia. Banda Soul Integração da Bahia. Município Simões Filho. Presidente Isaías Pereira de Jesus. Direção Artística Márcio Fidelis e Augusto Reis. Com o tema África, o ciclo da vida. Direção técnica e corpo musical. Coordenação Jorge Bartolomeu. Arranjador Edvan Santos. Ordem Unida Franklin Conceição. E o repertório variado. Agradecimentos a Deus Pai Celestial, aos pais e mestres da escola, a agremiação, da nossa agremiação, e a Prefeitura Municipal de Simões Filho. A Banda Soul Integração da Bahia agradece. E o histórico da banda, a integração é a união das fanfarras Simões Filhense. E veteranos, participou de diversas apresentações dentro e fora também da Bahia, do estado da Bahia. E claro, dentre eles, o Mundial de 2005 em Taubaté. E o Mundial de 2014 em Bragança Paulista, no estado de São Paulo. 12 vezes campeã baiana. Tá chegando agora com vocês, Banda Soul Integração da Bahia, em julgamento. Filha, hoje eu vou te contar uma história do nosso povo. A história do povo que veio da África, que veio pelos mares e chegou até a nossa terra. Os nossos antepassados. Não é só tristeza, doenças, guerras e misérias que se tem na África. O nosso povo traz muito mais do que isso. É um povo de alegria, de dor, de força, de uma religião incrível, de muita energia e força que vem da alma. Porque hoje você precisa saber o que os nossos antepassados passaram para o meu pai, que passou para mim, e que eu passarei para você, filha. Vamos hoje conhecer o que é de verdade o continente africano. Thank you.
perdeu os amigos. Essa é a nossa história. A história.